Ainda estamos na era do fio. O Wi-Fi não tem em tudo. Saudações. Primeiro informo que a unidade está com pneumonia e por isso teremos um pouco mais de restrições em voz, mas ela veio cumprir com o trabalho. Bem, quando nós, de fora deste planeta, olhamos para este planeta, nós vemos regiões de extrema aridez onde a luz parece não conseguir entrar. E vemos regiões onde a luz já é morada verdadeira. A maior parte do planeta varia no mesmo dia da escuridão à luz. Porque é a soma dos pensamentos, sentimentos, ações de vocês que se compõe a cor da Terra. Vocês têm imagens deste planeta que é belíssimo, como se brilhante ele fosse, mas não é. Ainda é opaco, porque ainda não há massa crítica suficiente entre seus habitantes para que este planeta irradie luz. Mas há verdadeiros raios de luz quando uma criança nasce com amor é cercada, quando um ancião é amparado, quando uma alma solitária e desesperada é ouvida, quando uma planta é reconhecida como um irmão, quando um irmão animal é respeitado como um ser vivo que tem sentimentos. Há verdadeiros focos de luz quando alguém se encanta com a beleza que existe na vida. Há verdadeiras fontes de luz quando a arte verdadeira se manifesta nos átomos do ar. Há verdadeiras fontes de luz, e estas são as mais belas, quando orações se elevam de suas almas e vão aonde a sua crença os leva. Então, se nós olharmos para a Terra apenas num instante, podemos dizer que a Terra é só escura, ou podemos dizer que a Terra já é um planeta de luz, porque é o olhar do instante. Tanto errado é dizer que é escura, quanto é dizer que já é um planeta apenas de luz. E assim é tudo na vida. Quando julgamos precipitadamente, julgamos o instante e não a verdade. Dizer a vocês não julguem, porque isto não lhes é devido, é prematuro. Minha própria raça, que hoje está à frente da sua, ainda falha em julgamentos. Porque não somos perfeitos, como vocês também não são. Somos seres de quinta dimensão, já com uma consciência mais ampla, com um reconhecimento melhor de quem e do que é a fonte criadora, com um sentimento de fraternidade já desenvolvido, e ainda assim estamos muito distantes da perfeição. Temos emoções não como as de vocês. Já não somos capazes de sentir ódio, por exemplo, ou mágoa. Já nos ofende o falar de alguns que pejorativamente ainda insistem em falar. Não sabemos mais o que é ironia ou o que é o cinismo. Minha raça já evoluiu o suficiente para isto. Mas quando estamos com vocês, nós que já sentimos a felicidade como algo concreto e real, quando estamos com vocês e vemos os lampejos da esperança, da alegria, da emoção juvenil, lembramos com saudade do tempo em que fomos capazes de ter estas emoções. Percebem que somos todos nós diferentes dobraduras da mesma roupa, do tecido que é o universo, da manifestação que é a fonte criadora? Se uns estão na barra e outros no cos, hoje, amanhã as posições podem se inverter. Porque se é certo que a evolução é o destino de todos, a parada da evolução também o é. Então, o que lhes tenho a dizer é que vocês procurem ver e olhar as suas vidas de uma forma muito mais leve
menos crítica, menos severa do que tem feito. Porque isso os leva a sofrimentos absolutamente desnecessários. A minha raça, quando era como a sua, e vivia num planeta de tecnologia já superior ao seu, por excesso de orgulho, por excesso de medos, destruiu o próprio planeta. Ceifamos gota a gota a energia que ele tinha para manter a vida num planeta que era quase duas vezes o tamanho da sua Terra. Mais distante do Sol, porque tínhamos muitas fontes de energia vindas de outros sistemas. Se ao invés de nos preocuparmos naquela época, há milhares e milhares de anos da sua Terra atrás, tivéssemos nos ocupado em compreender, com certeza, meu planeta ainda existiria. Um grupo ao qual eu era membro, que tínhamos a informação de mentores como vocês têm, de luz, nos mandaram preparar para uma jornada que nos levaria a uma estrela muito distante, do outro lado da galáxia, num braço chamado Orion, onde uma nova constelação tomava assento. Fizemos como nos foi destinado. Por três gerações reencarnamos do mesmo grupo, nos preparando para este grande salto. E quando foi nos dito, partam, porque o planeta não suportará 10 lustros, tínhamos tudo pronto e partimos. Atravessamos esta galáxia em sono hibernado por quase 2.000 anos seus, tempo em que Sananda esteve na Terra. E aportamos num pequeno planeta, aquático como este seu, de linda paisagem como este seu, de mansas criaturas como este seu ainda não é. E lá reconstruímos nossa civilização. Amadurecidos pelo intenso sofrimento de saber que 30 bilhões haviam perecido em casa. Pela dor de deixarmos aqueles que nos cabiam como família, como vocês hoje têm famílias. Abrimos mão deles, porque eles não eram capazes de entender a lei da fraternidade. E cabia-nos construir um novo reino. Foi muito difícil. Tínhamos tecnologia, não tínhamos mais fios. Mas a tecnologia, por melhor que fosse, não suplantava a saudade do nosso céu de 3 sóis. Não suplantava a saudade daqueles que amávamos. E tivemos que aprender a dar o melhor de cada um em prol do grupo, para que todos sobrevivêssemos. Uma de nossas naves não chegou. Muitos ali ficaram. Entre eles, aqueles que eram a minha família. E descobrimos no dia a dia da construção de Ipária que a família é o universo. Nosso primeiro contato com as criaturas daquele mundo, criaturas animais, foi para nós denso e tenso, porque não conhecíamos aquelas espécies. Mas já tínhamos telepatia suficiente para buscar o conhecimento deles, permitir que eles nos conhecessem. E logo, retomamos a vida de uma outra forma. Totalmente desapegados de tudo que fosse posse. Porque não há por que ter posse quando você luta para sobreviver. Compreende-se, claro, que a sobrevivência de toda aquela nação dependia de compartilharmos tudo. Da água do planeta que não nos era potável, à respiração numa atmosfera que precisamos de algumas gerações para nos adaptar totalmente. Naquela época, não tínhamos hoje como temos a vida prolongada por 320 a 350 anos seus.
A vida era curta. Chegava aos 100 anos, quando muito, porque estávamos nos adaptando a um novo tipo de sol, a um novo tipo de gravidade, a novos metais, a novos elementos. E trabalhamos muito, então, exatamente aquilo que a nossa inteligência não nos dava. Trabalhamos os sentimentos. Trabalhamos a nossa mediunidade para que ela se tornasse o veículo de mais fácil adaptação. O orbe espiritual daquele mundo nos acolheu com carinho e logo entre nós começaram a nascer seus filhos. Somos a primeira geração humanoide de Ipária. Hoje vivemos em plena paz. Vivemos na plenitude de um planeta de regeneração que não conhece a doença, nem a miséria, nem o crime. Conhece, sim, a elevação. Somos uma raça de estudiosos. Amamos aprender. Amamos estudar. Temos famílias. Eu tenho um companheiro e um filho que estão em Ipária porque lhes cabe outra missão. Nossas casas são plenamente harmoniosas com o planeta. Nós não ofendemos. Não usamos nada que degrade a vida. Amamos andar. Claro que não fazemos nada tão distante quanto vocês aqui. Fazemos núcleos. Núcleos onde a afinidade rege a união. Alguns de nós ainda precisam se alimentar. Alimentam-se de plantas as quais honram pela sua doação. Mas a planta não é assassinada para que você a ingira. Há muito, muito abandonamos o doentio hábito de comer irmãos com sentimentos e pensamentos. Os vegetais ainda não o são. Construímos uma sociedade baseada na lei da fraternidade. Passados os primeiros 4 séculos seus, nossas gravidezes não se tornaram mais intrauterinas, mas passaram a ser extrauterinas. Para nós, o contato do amor é o contato das duas almas, numa troca plena de energia. Não usamos mais o corpo físico para estas sensações, porque a alma pede algo além e o corpo físico limita demais, ainda que o nosso seja mais leve, mais sutilizado do que o seu. Não temos muitos dos órgãos que vocês têm ainda. Por exemplo, a vesícula, nós não temos. Dentes caninos, nós não temos. A nossa programação digestiva é muito rápida. O nosso fígado tem quase o dobro do volume do seu. O nosso baço também é bem maior, porque somos seres de alimentação prânica, então usamos muito ar. Nossas hemácias são diferentes. Nosso sangue não tem o tom vermelho, mas laranja? Sim, laranja. Nós somos capazes de respirar a energia que vem do ar. Mas às vezes, quando as nossas dores emocionais nos acometem, precisamos nos alimentar de pequenas plantas, sem que isto leve ao dolo. Nossas famílias são feitas em base absoluta de afinidade. Quando uma dupla, que pode ser de um homem e de uma fêmea, ou de duas fêmeas, ou de dois homens, decidem-se por receber irmãos de outros caminhos para, como filhos e famílias, coabitarem, nós pedimos aos conselhos de anciões aos quais somos submetidos a permissão. E um estudo é feito para aquela alma que melhor comporá conosco o grupamento de evolução chamado família. Quando esta decisão é tomada, às vezes o espírito vem de um outro planeta, não necessariamente do nosso. E ali, ao juntarmos a nossa alma, criamos um casulo de luz tão intensa que se torna quase físico, e neste casulo materializa-se o corpo do reencarnante. Com o amor ele é gestado por 7 meses e meio, recebendo por telepatia nossos pensamentos de coragem, força,
amor e aceitação. É acolhido por nossos amigos, por nossos parentes, por nossos mestres, por aqueles que serão seus mestres e seus parceiros. Telepaticamente nos comunicamos com estas crianças, mas sobretudo falamos com elas pela linguagem da música. E quero lhes dizer que muitas das músicas belas desta terra embalam aos filhos do meu planeta, porque muitos dos seus músicos nos fizeram a alegria de conosco ensinar a cantar. Quando é chegada a hora desta criança romper o seu casulo energético, ela já o faz com algumas vantagens sobre as suas crianças. Ela enxerga e vê com perfeição, comunica-se por telepatia, já domina alguns aspectos das faculdades mediúnicas ou anímicas, como preferirem chamar. É capaz de nos dizer o que quer e espera. E ela, sim, alimenta-se do leite da mãe e do leite do pai, porque ambos dão o que têm para o seu filho. Quando esta criança atinge 3 anos e meio de idade, ela já é levada ao conselho dos anciões primeiro, para que ali comece a se traçar o seu caminho para a rota de cumprimento dos desígnios daquilo que você chama de programação existencial futura. Uma criança em meu planeta não estuda a rotina, estuda aquilo que lhe é necessário. E é convidada a experimentar aquilo que não gosta, porque pode ser que ela plante ali uma semente para o futuro. Muitos dos nossos jovens, ao atingirem a idade madura de 40 anos, que para nós a adolescência vai até 80 anos, percebam que sofremos mais neste aspecto do que vocês. Muitos preferem ir para outros planetas da Confederação continuar seus aprendizados. Outros preferem vir para cá ou para outros planetas de expiação e prova, onde podem ser úteis no auxílio àqueles irmãos que irão atingir o plano de regeneração mais cedo ou mais tarde, dependendo da própria escolha. Como não temos apego, a distância não nos perturba, porque podemos nos comunicar, para o amor não há limites. Se cá estamos e um de nós em Andrômeda está, a nossa comunicação se dá apenas com o atraso de 2 a 3 parsecs. É muito pouco. Compreendem a diferença entre vocês e nós? Nós estamos libertos do apego, quase libertos totalmente do medo. E isso nos dá a capacidade de voar. Em meu planeta sempre fui terapeuta, me apraz. Fui até um outro planeta, onde os maias são os grandes colonizadores, para aprender deles o xamanismo. E houve o chamado, então, para a missão Nova Terra. E eu fui voluntária para vir para este planeta. Foi um longo tempo de preparo, porque inicialmente vocês me assustaram muito. Eu cheguei a sentir dor física das emanações mentais de vocês. Mas me acostumei. E é muito prazeroso dizer que desenvolvi grande estima por este povo. Não apenas o povo brasileiro, que é mais próximo porque aqui estou, mas o povo dos outros países aonde também trabalhamos. Reconheço em vocês, brasileiros, uma capacidade imensa de superação. Vocês sempre encontram uma saída. Por pior que seja, vocês não perdem a fé. Por mais difícil que esteja, vocês alimentam a esperança. Esta jovialidade alegre do povo brasileiro é que ainda mantém este país como a esperança para a nova terra. Certamente o solo onde serão implantados aqueles que, degredados de seus locais de origem, só terão este grande continente, da América do Sul em parte, da Oceania em parte e da Nova África para se manifestarem e crescerem. Por isso, há um pedido especial da Confederação. Hoje,
estamos muito mais próximos de um contato com vocês. Porque vocês estão criando a possibilidade quântica deste contato. Nós já estamos em mais de 2/3 de todos os centros espíritas e espiritualistas do Brasil e de Portugal. Estamos presentes em quase todos os centros espiritualistas da Austrália e da Oceania. E estamos criando pontes de acesso no Canadá e na Normandia. Tudo está sendo feito para que vocês se acostumem conosco aos poucos, mansamente, de uma forma que o seu medo caia e a fraternidade acorde. Os centros espíritas e espiritualistas, pelo fato de terem a abertura multidimensional e de compreenderem as dimensões da comunicação mediúnica, se tornam os locais mais aprazíveis para nós. Mas, sobretudo, compreendam que nunca nos aproximamos de um grupo que não faça a caridade que vocês chamam fraternidade, como chamamos nós. Para que possamos trabalhar com qualquer grupo, com qualquer pessoa, há de haver a honestidade fraterna do propósito. Conheçam a verdade e ela vos libertará. Assim foi falado pelo maior que esta terra já habitou, pelo aquele que é a luz, a força e a fonte máxima de vida de toda esta galáxia, a quem vocês conheceram no reduzido personagem Jesus, cuja magnificência é maior do que o seu sol, e que nós podemos conhecer maior porque aceitamos sem menos restrições a sua lei de fraternidade. Há 3 formas de evoluir. Conheçam a si próprios. Aquele que não sabe quem é, não poderá melhorar o que é. Aquele que não sabe o que é, continuará querendo mudar o mundo para sentir-se seguro, e o mundo continuará chorando porque dele só pode vir insegurança. Então, a primeira regra é: conheçam a si próprios. A segunda regra: busquem o conhecimento, todo ele. Estudem, meditem, contemplem, ponderem, discutam, discriminem. Porque o conhecimento é o que lhes dará sempre um horizonte mais vasto e iluminado. E lhes trará ferramentas que lhes possibilitarão melhores escolhas para suas lutas futuras e presentes. E a terceira e mais importante perna deste tripé chama-se prática do bem. O bem que não prejulga nem que se sente superior. O bem que não pensa em doar, mas que compartilha. O bem que abre os braços, o bem que abre o coração, o bem que olha com olhos de amor, compreensão, compaixão e perdão. Se vocês forem capazes de trabalhar estas 3 facetas em vocês hoje, a transição de seu planeta será muito mais suave. Vocês precisam compreender que o poder, a luz e a força não estão nos que são poderosos da temporariedade física, mas em cada centelha divina que permite que a fonte criadora nela se manifeste. Enquanto eu lhes digo, vocês têm muito mais poder do que os poderosos, eu peço que creiam nisso. Unam-se em vibrações de paz e concórdia para este planeta. Ele está profundamente adoentado. E quando a doença é muito grande, os efeitos são catastróficos. E geofisicamente o planeta está mudando. E mudanças haverão, mudanças grandes,
mudanças intensas, mudanças assustadoras, parte do processo de cura planetário. Isto não quer dizer e não significa que deixará a Terra de existir ou que deixará a raça humana de existir. Esta raça da qual vocês são parte hoje, chamada de quinta raça humana, é uma raça que está em seus estertores, porque não pode continuar. Ela precisa aprender muito ainda. Então, ela já fez a passagem que deveria. O tempo de milênios ela já percorreu. Esta passagem criou a propiciação ou o terreno propício, correção, para que a sexta raça já fosse nela implantada. Hoje, de cada 4 crianças que nascem, 3 já são membros da sexta raça humana. Já são a nova raça. São os seres cristais, que terão a dificílima missão de reconstruir a Terra. O que cabe à quinta raça? Dar a estas crianças o solo saudável. Elas não podem ser corrompidas. Elas não podem ser mais adoecidas. Elas não podem ser relegadas ou abandonadas. Por favor, não contaminem estes cérebros preciosos com remédios da morte da intuição. Deem a estas crianças o contato com a natureza. Ensinem o respeito ao próximo. Que elas possam ter contato com a arte sadia, a arte que cria, a arte que renova. Ensinem-as a crer, ensinem-as os pensamentos dos grandes que na Terra houveram. Tragam elas para dentro de uma religião onde elas possam ter amparo da fé. Mas não as releguem ao mundo, não as abandonem aos meios eletrônicos, não lhes permitam a destruição. Em suas mãos está o poder de construírem a nova Terra. Ao invés de terem medo de possíveis tsunamis, tenham medo da sua inércia. Ao invés de temerem a violência que lhes cerca, tenham medo da violência que lhes anima a alma. Ao invés de dormirem pensando apenas nos problemas, entreguem suas almas à fonte criadora à noite, numa gratidão profunda de reconhecimento da imensa graça que têm por estarem encarnados no Brasil ou no mundo, dentro de uma crença cristã ou judaica ou messiânica ou budista, ou islâmica, ou xamânica, ou ateu. Se você tiver o honesto propósito, você estará refletindo a fonte criadora, a quem vocês chamam de Deus. O tempo não pode mais ser retido. O tempo não esperará. Se pudéssemos, se nos fosse permitido, contaríamos a vocês o futuro mais provável. Mas isso os induziria, alteraria escolhas, alteraria missões. Não nos é permitido tal, porque não podemos de modo algum, em nenhum meio, interferir com a sua trajetória evolutiva. Nunca nos comprometemos a resolver os problemas que vocês criaram. Mas, com certeza, queremos ajudar na busca e no encontramento das soluções. É para isto que aqui estamos. Há muito tempo, lutamos conosco mesmos, há entre nós maiores, como o comando Ashtar, por exemplo, que é feito de espíritos de maiores evoluções do que as nossas. Mas estamos aprendendo no dia a dia
a respeitar as suas limitações. Da mesma forma como esperamos que vocês respeitem as nossas. Compreendem? Hoje eu tive uma imensa, imensa felicidade por encontrar uma querida semente estelar, nascida aqui, cujos pais a trouxeram, e um bebê. E ela nos reconheceu. E ela sabe que a escuridão da noite cede ao clarear do sol. E esta criança linda, ao lado de tantas outras, que muitos aqui dizem estarem com síndromes genéticas, com doenças debilitantes, mostrarão a vocês, em curto espaço de tempo, que não é o fora que importa, mas é o dentro. Tenham ouvidos de ouvir e olhos de ver. Mas, sobretudo, permitam que os seus corações sintam esta energia crística extraordinária que beija a terra, acalenta a terra, acolhe a terra e a cada um dos filhos da criação aqui presentes. Durmam eles nas pedras, sonhem eles nos vegetais, despertem ele nos animais ou idealizem eles nos hominais. Encarnados e desencarnados, façam a sua parte. Criem a lei da fraternidade. Amparem-se sempre e jamais percam a esperança de ver um novo raiar do sol. Porque poucas coisas são tão lindas do universo quanto ver o sol abrir e descortinar mais um dia sobre um jovem planeta como o de vocês. Lembrem-se, o contato está mais próximo, porque vocês estão criando o campo quântico que o propiciará. Em nome da Confederação e dos luminares desta terra, saudações. Estamos prontos. Se alguém deseja fazer uma pergunta, precisa fazer o quê, Rodrigo? Levantar a mão, eu vou até lá. Então, ali, ele levantou a mão. Boa noite. Saudações. Eu gostaria de saber, com relação à estrela de Capela, que eu li, teve os exilados que vieram para a Terra 6 mil anos atrás, e hoje eu tenho lido que alguns da Terra serão expurgados, como foi em Capela. Isso é real, é verdade? Sim, é real, é verdade, já acontece desde o ano 2000. Aqueles que vocês chamam de ovoides, sabem o que são ovoides? Espíritos que negam a própria consciência já começaram a ser retirados e praticamente não há mais ovoides em seu planeta. Estão sendo transplantados para um planeta ainda em nível primitivo, onde reiniciarão suas jornadas evolutivas. Um grande número de magos negros, digo, seres de maior densidade trevosa ou intocados pelo bem, também já foram retirados daqui. Os que aqui ainda permanecem são necessários para que vocês possam amadurecer tolerância, paciência e fé. Saudações. Saudações. Nós sabemos que os pleiadianos atuam junto a alguns grupos de apometria. Correto. Como é essa forma de atuação? A apometria é uma das ciências trazidas para você pela raça das Pleiades. Pleiadianos somos todos nós que habitamos os planetas destas sete estrelas. Conhece isto, não? São sete sóis, vários planetas. Todos nós estamos envolvidos dentro da limitação evolutiva de cada planeta, claramente, no projeto Nova Terra. Porque, claramente, o que acontece neste eixo do braço de Órion afeta não apenas o seu planeta, o seu sistema solar e os sistemas solares que aqui existem. Compreende isto? A apometria é trazida por nós, foi trazida através de seres com a mente aberta para que possa ser tratado todos os arquétipos e todas as existências submonadais de cada um de vocês. Entende o que digo?
Então, trabalhamos irmanados às correntes da própria Terra, de luz, que tem esta missão apométrica, possibilitando a eles o influxo em esquíveis de tempo que ainda não são acessíveis a vocês que são de quarta dimensão, porque mesmo seus mentores, em sua maioria, são seres quadridimensionais, enquanto que nós já somos quintodimensionais. Claramente, aqui não me refiro a espíritos como mestres ascensos, que já são superiores a nós, ou aqueles de maior envergadura de evolução, como muitos nesta Terra existem já desencarnados. Compreende? Mas aqueles que são quadridimensionais não conseguem atingir todas as dobras do tempo e nem conseguem constituir todos os arquétipos de forma consciente para que animicamente eles possam ser tratados. Nosso trabalho consiste em criarmos filtros possibilitando esta leitura e este acesso. Próxima. Saudações, Sheliana. Onde está? Levante, por aqui. Favor. Obrigado. Duas perguntas. Uma é, quando desencarnados, o seu povo ele já está sintonizado com o plano mental ou alguns ainda com o plano astral? E a outra pergunta é, qual a importância prática do conhecimento da flor da vida na evolução do ser humano? Na minha raça, nós temos hoje contato com o mental abstrato. Já estamos neste plano. Não quer dizer que temos acesso pleno, senão teríamos pleno conhecimento do que já fomos. Não temos. Porque ainda para nós é necessário algum esquecimento para podermos caminhar, tanto no sentido de aprendizado como no sentido de auto-perdão. Compreende? Então, é o estágio da quinta dimensão. Quanto à flor da vida, é mesmo a forma básica que contém o conhecimento primordial da fundação deste universo. É a energia perfeita e aquele que medita com ela consegue realizar grandes e prodigiosos movimentos pró-evolução. Sim. Não, lá. Sim. Saudações. Está falando? Saudações. Em primeiro lugar, eu quero lhe agradecer por tudo que vocês estão fazendo conosco do planeta Terra. Agradecer imensamente. Nós somos um povo muito sofrido, um povo que está passando por um momento de muita angústia, planeta, eu sinto muita tristeza que os nossos políticos estão fazendo. E eu peço para vocês dar esperança que eu trabalho e trabalhei há muito tempo no CVV, ao Centro de Valorização da Vida. Pessoas que querem suicidar, e tem muitas pessoas que querem suicidar pela situação que encontra o país. E eu peço para vocês colocar bastante energia de amor, porque tem muitas pessoas em desespero pelo processo que encontra o planeta Terra. Eu quero agradecer por tudo que vocês têm feito por nós. Como você chamou esse projeto? Chama CVV, Centro de Valorização da Vida. Fascinante. Centro de Valorização Fascinante. Da Vida. Fascinante. O trabalho é o seguinte, a gente pega horário, eu já li em madrugada, sua mente. Trabalho já de madrugada, li em sua eu trabalhei mente. Muitos anos nisso. Sim, no fascinante. Momento me encontro afastada, mas eu ainda... Sempre que eu posso, eu oro pelo grupo. Por favor, permita que eu responda a sua pergunta. Pois não. Obrigado. Desculpa. Não, tá. Não é isto. É apenas para darmos chance a todos. Bem, sabe o que mais prejudica a Terra e a entristece? Vocês se sentirem vítimas. Vocês não são. Triste realidade, mas é a verdade. Como nós também não fomos, não podemos nos considerar vítimas. Cada um de nós planta o que bem entende e colhe necessariamente o que plantou. Não é esta a lei? Então não fiquem tristes, sejam proativos. Não chorem, construam. Extraordinário este trabalho, porque em verdade o suicídio hoje é uma epidemia mundial, notadamente nos jovens, que já não têm mais fé, porque não lhes foi ensinado ter fé. Foi-lhes ensinado ter, não ser. Por isso, tantos jovens no mundo inteiro se destroem. E não apenas no suicídio imediato, destroem-se no suicídio prolongado de vidas imperfeitas, de vidas inúteis. Viver sem o ideal não é viver. Sequer sobreviver pode-se considerar. Você fala dos políticos. Bem, mais uma vez peço-lhe desculpa. Todos vocês são políticos. Todos vocês manipulam. Todos vocês mentem, todos vocês fazem com que a vida lhes pareça ruim para que, como vítimas, se perdoem, se desculpem e não cresçam. Esta é a realidade
de uma raça de expiação e provas? Está tudo certo, amiguinha. Vocês estão no nível certo evolutivo que devem estar. Extraordinário este trabalho de, como você disse, CVV, Centro de Valorização da Vida, correto? Mais projetos devem existir. Projetos que devem acolher, e inclusive ia falar isto com a unidade SOM hoje, porque 80% de vocês que falaram comigo falaram de destreza, tristeza, depressão, síndrome do pânico e ansiedade. Naturalmente, para nós já era claro, a doença que vos consome não é a corrupção dos outros, é a autocorrupção. São as doenças emocionais. Então não choremos, trabalhemos. Este é o caminho. Nós somos muito pequenos para iluminar, amiguinha. Nós ainda buscamos a iluminação da fonte criadora. A diferença é que nós não lamentamos, nós trabalhamos. Saudações. Saudações. É, eu não entendo muito. É a primeira vez que eu tenho contato com alguém de fora do planeta. É, por que que nós, seres humanos, geralmente a gente tem medo do contato com vocês? A gente sempre acha que vai ter uma galera do mal que vai chegar e destruir o planeta. Tem toda uma... né, enfim, uma coisa assim. Por, bem, é, porque os primeiros que vieram aqui de fora eram assim. Existe, galera então, do mal que do mal? Destrói o planeta. Outra coisa que eu quero saber. Tem uma Eu terminar. Como os primeiros eram galera do mal que destrói o planeta, vocês ficaram no inconsciente coletivo com medo. Este planeta, claro, estão na Terra e são amigos de vocês mais do que nós. Sintonia vibratória. Vocês são iguais a eles. Vocês são uma raça hostil e primitiva. Se não fossem, crianças morreriam de fome, animais seriam esquartejados vivos, florestas seriam destruídas, pedreiras seriam arrasadas. Então, vocês são uma raça hostil e primitiva. E por que eles não destroem a gente mais? Porque vocês os alimentam com suas emoções deletérias. Vocês são para ele apenas gado. Entendi. Outra pergunta. Posso? Se você falar, sim. Aqui existe uma briga clara entre o bem e o mal, e o mal é representado por algumas figuras, por exemplo, sei lá, Lúcifer, etc. e tal. Existe uma rede má fora do nosso planeta que vocês combatem? Existe sim, uma estrutura? Existe uma rede má fora deste planeta que combatemos. Aqui vocês têm um pensamento que é errado de achar que a evolução tecnológica é diretamente proporcional à evolução moral. Não é. Retrato disto é o vosso próprio planeta. Os países mais desenvolvidos tecnologicamente não são os países referências morais. São? Não. Há muito mais evolução moral entre os aborígenes do que entre os doutores de Harvard, Cambridge, Oxford e Sorbonne. Compreende? Então, o fato de alguém dominar a tecnologia de viagens interplanetárias não faz um ser de luz. Há piratas, há pesquisadores e há malfeitores. Há bondosos, há benévolos e há turistas. Tudo há. Desde aqueles que estão descobrindo a roda até aqueles que fazem saltos de uma galáxia para outra já, por simples manipulação molecular. Compreende? Aqueles que aqui vieram à Terra, finada à rebelião de Lúcifer, e que se hermanaram aos que aqui já estavam, remanescentes de lemurianos, atlantes nibiruanos, apachinos, que vocês chamam de peles vermelhas, maias, astecas, toltecas, olmecas e incas, e outros de outros lugares da Terra, que aqui estavam e doentes eram, como ainda são, fizeram com estes um pacto e uma aliança de governar o mundo. Esta, então, se tornou um planeta proibido, um planeta em quarentena, onde nós não poderíamos aportar até que nos fosse dada a ordem. E, então, tornou-se uma escola para espíritos extremamente materializados ainda, que aqui poderiam ser burilados no cadinho de calor que transforma o carvão em diamante. E muitos em diamantes se transformaram.
E daqui saem e vão habitar outros mundos e para cá voltam para trazer belezas, como o vosso grande Chico Xavier, por exemplo. Compreende? Existe aqui o comando destes seres, que é chamado de governo oculto, e que comanda, sim, a maioria dos governos do mundo, comanda a indústria farmacêutica, comanda a mídia, comanda o crime organizado, comanda toda a prostituição, toda a inversão de mentiras da ilusão, do consumismo que os torna reféns. Quando vocês se desapegam, quando vocês se libertam disto, eles perdem o jugo sobre vocês. Então vocês passam a fazer parte do outro grupo, do grupo que está afeito à construção da nova terra. É uma escolha individual, é uma escolha de maturidade que cada qual toma seu devido tempo, mas indiscutivelmente todos tomarão. A terra agora transitará em dois caminhos possíveis. Um deles chama-se Nova Terra, planeta de regeneração que estabelecerá uma nova ordem e a quebra de todos os paradigmas que não servem mais. Esta é a possibilidade 1. A possibilidade 2 é a massa crítica da Terra pelo medo ser atingida primeiro aquilo que se chama de Terra Cruz, um planeta que sofrerá ainda por 900 anos o terror de expiação e provas. A escolha cabe apenas a vocês. E esta escolha deve ser feita necessariamente em cada decisão que tomam. A palavra que não vai construir, que seja calada. A palavra ouvida que não constrói, que seja surda. O olhar que seja de misericórdia e que os braços e pernas trabalhem para a construção do novo mundo. Cabe apenas a vocês. O mundo é de vocês. Em verdade, o que não lhes será permitido será destruir este planeta ou alterar o seu eixo, alterando o sistema solar. Porque aí vocês estarão interferindo em planetas vizinhos seus que não têm este sofrimento como karma descrito. Compreende? Se vocês atentarem neste nível, a intervenção acontecerá. Caso contrário, vamos continuar apoiando vocês para que vocês encontrem o caminho da regeneração. Sim. É verdade que existem as cidades intraterrenas, que são seres que estão preparando essas cidades, vindo de outras galáxias, para que sejam preparadas para os povos, nós mesmos, seres que, ao desencarnarem em massa, vão ser levados para lá, que, ou seja, aqueles que vão continuar na Terra e que lá começarão numa nova escola para retornar novamente para a Terra física? Eu posso lhe responder com limites. Existem cidades intraterrenas, a maioria delas feitas por raças extraterrestres, a maioria delas ligadas ao projeto Nova Terra. Algumas acolherão desencarnados. É tudo o que posso lhe dizer. Saudações. Saudações. Eu gostaria de saber sobre o efeito das frequências binaurais no corpo humano, se é positivo, se é negativo. Dentro de limites, é positivo. Dentro de limites. O que perde a Terra não é a inovação da tecnologia, é o mau uso comercial delas. Compreende? Então, é bom, é positivo e é DNA proativo. Mas o uso comercial delas excede a energia quântica e pode desestruturar de maneira irreversível o DNA, desassociando os corpos multidimensionais, rompendo as telas atômicas dos seus chakras no duplo etéreo, fazendo com que energias do perispírito acometam o corpo físico e vice-versa e destruam até a sua possibilidade reencarnatória. Então, nunca apelo comercial. O que eu lhes aconselho é bom senso. Infelizmente, extraordinários avanços foram adquiridos pelo vosso povo e jogados fora porque só se vê o ganho comercial que eles podem trazer. Verifique o que é feito por fraternidade e o que é feito por ganância. Saudações. Saudações. Eu sei, mais ou menos, como me comunicar com um plano maior, através, por exemplo, vou dar um exemplo do doutor espanhol. Então, se eu preciso,
se eu de alguma forma eu quero pedir alguma coisa, eu quero me conectar, eu sei como fazer, através de uma prece, enfim. E eu estou interessada, por conta dessas crianças cristais, em saber qual é a forma, e se há essa possibilidade de ter uma conexão com vocês. Desculpa, posso falar vocês? Né? Deve falar vocês. É, de uma forma saudável e que eu consiga compreender, além das leituras, das coisas que compreenda. Né? Bem, nós somos encarnados. Nós que estamos no projeto da Confederação Nova Terra somos encarnados. Portanto, temos a limitação de nossos corpos. Compreende? Não somos como os desencarnados, que são acessíveis pelas suas vibrações mentais. O que posso lhe ensinar, e a todos, é quando vocês vão dormir, que vocês entram na sonolência ou onda alfa, comunicarem-se com o seu mentor pedindo a sua presença, se verem dentro de um cilindro azul transparente e apenas dizerem: estou pronto. Quando for dado o seu quanto limite, você terá o contato. Mas você tem contato conosco, você vem às naves desde os seus 3 anos de idade, você doou seus óvulos para que se fizessem esta nova raça humana e você é uma de nós. Então, para falar conosco, basta que você encontre o seu coração estelar. Saudações, Celiana. Saudações. Na Terra há muitos casos de suicídio e a curiosidade de todos nós é referente, após o suicídio, qual é a sequência disso, se a busca continua desse ser que se suicidou, como que é feita essa recepção em outro plano? Extraordinária pergunta. Eu tenho me dedicado nos últimos 10 anos a trabalhar muito com estes irmãos de todos nós do universo que não sustentam o peso das próprias escolhas. Isto é um suicida. Há suicidas que são responsáveis 80% pela sua ação e há suicidas que são responsáveis 20% pela sua ação, pela presença de obsessores encarnados e desencarnados, pela falta de amor. Compreende? Mas o suicídio é uma interrupção inadequada, em tempo errado, de uma programação existencial. É tão intenso os arranjos que têm que serem feitos para que alguém possa renascer, que quando uma pedra resolve sair do tabuleiro antes da hora, provoca um cataclisma de proporções muito grandes. Entende isto? Nunca volta a ser a mesma energia. Então, a responsabilidade deste ser é grande, não só para consigo mesmo, na eternidade, mas para com aqueles que o cercaram. Compreende isto? Nem por isto existe o desamparo. Eu li um livro de vocês chamado Memórias de um Suicida. Já leu? Sim. Não é aquilo que eu tenho visto, porque o suicida recebe assistência socorrista na hora do seu falecimento e depois, sim, ele é amparado até que ele possa começar a pensar. Dizer que ele tem que viver o tempo que lhe faltou viver na Terra é relativo, porque a quarta dimensão tem uma outra noção espiralada do tempo, diferente da sua, que é linear. Ali ela é parabólica. Então não pode se dizer o mesmo número, porque 10 anos na Terra podem significar 400 anos na quarta dimensão. Aqueles espíritos não são abandonados. Existem equipes, de vocês chamam samaritanos, que vão praticamente dioturnamente em busca deles, para ajudá-los, para lhes aplicar magnetismo, a fim de despertarem suas consciências. Cada um ali permanece tanto quanto sua culpa o condena. Por isso, o caminho e a rota de cada um
pode variar na extensão da culpa que o prenderá à dor. Mas todos, sem uma única exceção, sempre são acolhidos e levados a uma reencarnação. E o espírito, quando desperta, proveniente do pesadelo do suicídio, ele pede ardorosamente a possibilidade de um renascimento rápido. E, às vezes, este renascimento se dá na forma de uma vida curta de 3 meses de uma vida intrauterina, ou de um ser que nasce anencéfalo, ou de um ser que nasce e vai embora rapidamente, ou de um ser que consegue gerar um corpo com defeituos, e essas defeitos, correção, faz com que as suas vidas não sejam tão distantes no tempo linear como poderiam ser. Mas todos caminham para a evolução. A busca está no nosso DNA cósmico. Você pode até negar esta busca, mas ela está lá, empurrando você para frente como uma poderosa locomotiva. Saudações, Sheliana. Saudações. Meu nome é Adriano, peço permissão para perguntar. E eu estou vindo aqui hoje até para falar que, nos últimos 2 anos, eu participei como pesquisador junto a vários programas estratégicos das Forças Armadas, especialmente do Exército Brasileiro e da Marinha, e um programa da Marinha, qual me aproximei mais. No passado foi o programa do Submarino Nuclear Brasileiro, e eu vim testemunhar aqui, eu recebi visita de vários seres extraterrestres, e há 2 meses atrás eu recebi no meu quarto, consegui ver meio que parcialmente, um Grey também perto de mim. Então, eu peço permissão e venho perguntar qual que é a tua visão, Sheliana, sobre os programas esses estratégicos das Forças Armadas Brasileiras. Adriano, você é abduzido desde os seus 7 anos de idade. Você faz parte do projeto Nova Raça Humana. Então, é normal que você tenha contato com os seus. Compreende? Você faz um trabalho. Esses programas estratégicos são os programas do governo oculto. Nenhum deles é para a paz. E todos eles, você sabe, mais do que eu preciso lhe dizer, o que eles estão projetando. Saudações. Saudações. Eu queria que você não entendesse a minha pergunta de forma muito assim ignorante da minha espiritualidade. Mas eu queria fazer 2 perguntas que eu acredito que tenham relação. Você comentou sobre a sua morada e que lá vocês também passam pelos planos reencarnatórios, assim como nós. Eu queria entender esse segredo da matéria, porque tudo que nós vivemos aqui, nós não podemos viver na espiritualidade. E aí, em contrapartida, eu quero te perguntar também a questão de que, se nós estamos há anos e anos reencarnando, qual é a dificuldade que nós temos de compreender a existência da espiritualidade e vemos, inclusive, a guerra entre as religiões? Se nós estamos sempre reencarnando, e toda vez nós nascemos, e não temos a consciência de que a espiritualidade existe, vamos ter essa consciência só um pouco mais para frente, acreditar que os espíritos existem e podem se comunicar? E quando nós vamos poder ter esse canal da espiritualidade totalmente aberto? Se isso vai ser permitido a nós, entes queridos que partiram, até nossos mentores espirituais? Porque todas as vezes, até mesmo de você estar aí, sempre gera uma dúvida para nós. Será que é real? Será que é verdade? Eu não sei se todos aqui pensam isso, mas aí eu tenho essas dúvidas. Obrigada. Bem, se isto é ignorância, eu devo lhe parabenizar pela excelência do pensamento. Porque é isto que vocês têm que pensar. Veja, quanto mais sólidos ou menos quânticos somos, mais necessidades temos de termos os nossos átomos próximos para poder manipulá-los. Nós somos uma energia chamada espírito. Quando o quantum deste espírito é pequenino, você anima uma planta. Quando ele cresce um pouco, você anima um animal pequeno. Quando ele cresce mais, você anima um hominal. Mas é preciso que os átomos dos corpos multidimensionais estejam próximos, porque você tem pouca energia para manter
todos os elétrons em suas órbitas, todos os seus átomos juntos em moléculas. Compreende? À medida em que você vai ganhando quantum energético, e este quantum é ganhado apenas e tão somente pela realização do bem em você e no seu entorno, os átomos vão podendo ficar mais distantes, porque você já tem energia para controlar, vamos dizer, quase um sistema solar inteiro. Os nossos corpos são planetas de um sistema solar, onde o espírito é o Sol e os corpos multidimensionais são os planetas. Compreende esta correlação? Esta analogia? Enquanto não atingimos um nível de expansão consciencial de sexta dimensão, em que vivemos já no corpo búdico, até ali temos a necessidade de expressarmos-nos através de um corpo mais denso, que limite a nossa capacidade anímica para que possamos ganhar conhecimento. Não é punição, é aprendizado, é escola. Nós nunca seremos capazes de construir um edifício se não facultarmos a escola de arquitetura ou de engenharia. Não é fato? Por melhor que seja um estudante de medicina, se ele não cumprir o seu período de estudo obrigatório e depois estágio, ele não será capaz de operar eficientemente e salvar vidas. Então, esta escala reencarnatória, como você chama, são anos da escola em que vamos nos polindo e ganhando quantum energético para podermos entrar em estados de corpos mais elevados que já independam da matéria. Compreendeu? Quanto à ignorância dogmática, não é apenas do planeta Terra. Ela é de muitos planetas. Meu planeta aboliu as religiões. Em meu planeta existe apenas a lei da fraternidade. Justamente para que dogmas não nos restringam, para que dogmas não nos afastem, para que dogmas não nos façam guerrear. Mas veja, um povo hostil e primitivo como o desta Terra não sabe amar, sabe possuir. Não sabe crer, sabe impor. Não sabe dar. Não é fato? Por isso que vocês ainda têm este verdadeiro assassinato cultural que as religiões impõem. Mas isto cai quando a Terra de regeneração vier. Porque vocês terão que se somar para sobreviver, como nós tivemos que nos somar para sobreviver. E quando você tem que estar ombreado lado a lado para que você sobreviva com alguém, você não se preocupa qual é a religião dele. Você se preocupa apenas com o que lhe vai na alma. E aí vocês vencerão. Ainda vai longe e muito longe para esta Terra a necessidade da reencarnação, como para meu povo ainda existe. Quem sabe daqui a 2 milênios, um pouco mais, quando meu planeta se tornar um planeta feliz e alguns de nós nem pudermos mais lá estar, porque não teremos evolução ainda para tal, nós olhemos para a Terra de regeneração e vocês estarão discutindo por que ainda não vivemos uma regeneração plena. Seria tão mais fácil se já tudo compartilhássemos. Certo? Saudações. Saudações. Meu nome é Elizabeth Regina e eu tenho duas perguntas. A primeira, como são colocados os chips? Como é que nós somos chipados? Como é que nós podemos nos defender dessa prática? E a segunda pergunta, onde é o tele? Vocês reconhecem o tele, que é pregado pela Kabbalah, que é um novo nível, não um novo nível, um nível acima do nosso, e que seriam habitados por humanoides e também evoluídos, muito evoluídos, e que estão num nível acima do nosso. Eles chamam tele, a Kabbalah chama isso de tele. E outros chamam de mestres ascensos. Sim. É questão apenas de nome. Questão de mudança de... e eles dizem que a essência do... O tele seria o dragão, e dentro da... das constelações. Sim. Ele é encontrado, né? Sim. Então realmente existe. E a outra pergunta sobre os chips, como é que a gente pode se defender para não ser vítima deles? Eu já fui, provavelmente esteja sendo novamente. Como a gente se defende? Como isso é retirado? Bem, chips há, eu não deixaria de ver você, FIFA. Chips há tanto da Confederação quanto do governo oculto. E quando eu digo de governo oculto, significa também os magos negros da Terra. Então, eles podem ser
o que vocês espíritas chamam de larvas mentais? Correto este nome, larvas mentais? Larvas mentais. São dispositivos ou parasitas colocados para lhes dominar a vontade e para lhes induzir comportamentos. E podem ser colocados pela confederação e aí sim colocados com outros propósitos. Nós não pretendemos escravos, pretendemos libertos. Existem três tipos de chips físicos que são colocados no corpo físico em nossos objetos de estudo ou naqueles que conosco trabalham. São chips com diferentes funções. E há chips colocados no perispírito daqueles que conosco trabalham. Estes chips apenas facilitadores podem ser, ou seja, lhes capacitam a exercitar aquilo que já tem de uma forma mais clara e mais ampla. Compreende? O outro lado coloca apenas chips de monitoria e de indução para mantê-los escravos e torná-los joguetes nesta guerra insana. Como se defender dos chips negativos? Ora, tudo lhes foi dito, orai e vigiai. Orar é bem agir, vigiar é procurar a si próprio. É assim que você se defende. Compreende? Sim. Saudações. Saudações. Eu tenho duas perguntas, por favor. A primeira é com relação a esse número grande de crianças, de bebês que têm nascido com síndromes complexas, de elas serem, parte delas, né, serem a sexta geração, ainda assim existe a possibilidade de cura para elas? Existe a possibilidade de cura do espírito. Elas são híbridos. Como vou dizer sem que vocês se choquem? Elas são parte de um protótipo de uma futura raça. E muitas delas superam a fase inicial e desabrocham com extrema inteligência. Porque todas têm extrema inteligência. Apenas, às vezes, o aparelho físico que vocês chamam de cérebro não é competente para manifestar isto. Mas são espíritos que têm um quanto energético que pode lhes propiciar a mudança do próprio DNA, e esta mudança de DNA lhes trará uma manifestação mais consciente e clara. Compreende isto? Sim. A segunda é com relação a cirurgias espirituais como um todo. Existe alguma equação para que seja tenha algum resultado positivo? Porque eu me refiro a alguns casos de pessoas muito ruins que a gente tem o conhecimento de que foram curadas por cirurgias espirituais. Então, eu queria saber se assim, todas as pessoas podem receber a cura, independente de como elas são. Bem, vou lhe dizer uma frase de Sananda, Jesus, que eu admiro muito. Eu não vim para a ovelha do rebanho, eu vim para trazer aquela que dele está apartado. Se você negar a misericórdia àquele que está no caminho mais escuro do momento, onde está o amor divino? Então, a cura é uma questão de mérito, sim, mas de oportunidade, de acréscimo também. Quantas vezes não se investe num espírito muito materialista para que ele, tocado pelo bem, desabroche naquilo que o seu potencial lhe pode trazer? O que permite a cura? O conhecimento de que a cura é do espírito que importa e não do corpo físico. Alguns de vocês são tão determinados em evoluir que buscam ajuda na consciência, mas a inconsciência lhes mantém reféns da culpa. Então há melhoras, mas não cura plena, compreende? E existem outros que já porque superaram a culpa ou já se compreendem mais como seres vulneráveis, basta um pequeno toque de uma mão e eles ficam curados. Quando falamos em cura, falamos do espírito. Este comanda o corpo físico. Se este melhora, o corpo físico é consequência. Saudações. Saudações. Eu gostaria de complementar a pergunta dos chips, perguntando como é que a gente sabe ou descobre que a gente possui um chip. Bem, radiestesia, mesa radiônica, mestres xamãs, médiuns e mentores espirituais são as fontes mais seguras. Saudações. Saudações.
Há um estudo na questão genética que existe uma proteína chamada FOXP2, que não foi localizada em nenhum dos símios. Tem alguma ligação do nosso corpo físico, desse nosso DNA ter sido gerado fora do plano terreno? O seu DNA praticamente é todo extraterreno, desta raça humana. Este DNA é composto pelo DNA de muitas raças. Por isso que é considerado DNA raiz. Compreende? Existem alguns avanços que a sua ciência vai ter a partir de 2021 que vão mudar completamente muitos dos hoje conceitos certos da fisiologia humana. Conceitos que vão alterar até a forma como se diagnostica, trata e cura doenças. Vocês vão ser capazes de curar doenças com meditações, justamente pelo acionamento de determinados receptores celulares em neurônios que hoje estão obliterados, mas que serão abertos quando a expansão de consciência assim o permitir. Aí novas enzimas serão usadas, algumas catalisadoras, outras carreadoras, muitas transferases novas estão chegando. O futuro é extraordinário, é fascinante para vocês. Saudações. Saudações. Sobre o DNA realmente, né? Se ainda nesse nosso plano físico vai ter essa mudança, já está sendo respondido, né? Bem, veja, a mudança não é como vocês pensam, que o DNA vai virar uma roseta de 12 hélices. A mudança é a ativação de genes racialmente, digo, raça e espécie humana, que estão inertes ou inativos. Porque se vocês tivessem deles poder, vocês já teriam destruído a Terra. Compreende? Então, à medida em que aumenta a expansão da sua consciência e da compreensão da lei da fraternidade, estes genes tornam-se mais possíveis de serem ativados. Esta é a mudança de DNA que se espera. Certo. E só mais uma coisa. Sobre a nave consciência, como que é explicado isso? Para a gente poder entender melhor. O que é nave consciência? O que é nave consciência? Então, você tem que explicar, porque eu não sei o que é. O que é nave consciência? Porque, às vezes, em várias literaturas se comenta sobre nave consciência. Então, eu gostaria de ver se tem alguma uma explicação sobre isso. Bem, né? Eu não vejo esta literatura, então eu não vou poder lhe explicar o que eu não conheço. Saudações. Saudações. Um dos comentários, uma das respostas, apareceu a história da rebelião de Lúcifer, e eu me lembro de ter lido sobre isso no livro de Urântia. É uma leitura que você recomendaria? Com certeza. Obrigado. Com discernimento, mas é uma leitura inteligente. Saudações. Saudações. Eu queria saber a respeito do projeto Raça Humana. O projeto Nova Raça Humana é alterar o escopo desta raça que nasceu com um defeito muito sério no sistema límbico, que é o centro de pulsões, desejos e emoções. Vocês hoje têm 93% a 95% de inconsciente, embora a sua ciência fale em 90%. Mas hoje a totalidade da raça humana, na sua média, chega a 95% de inconsciência. Há alguns que têm 80% de inconsciência, o que é considerado extraordinário. Vocês têm, entre receber um estímulo externo e produzir uma resposta, entre 100 e 500 milionésimos de segundo, em que estas respostas vêm obrigatoriamente daquilo que você que lhe comanda, que é o seu inconsciente, compreende? Num tempo tão curto, a aquisição da quinta raça humana, que é o neocórtex, e é o estratégico, é o ético, ele é limitado a menos de um quinto deste tempo. Então, entre você levantar a mão e dar um tapa, e você saber eticamente não posso fazer isto, às vezes o impulso é tão forte que você dá o tapa. Compreende? É comparação. Este sistema límbico foi projetado pela hibridização do Homo erectus com seres estelares que aqui à Terra vieram. Alguns para roubar minérios, outros para criar uma nova raça.
gerou várias filogenias sapiens e sapiens sapiens, mas todas vieram com este defeito genético de um sistema límbico hiperreativo. A nossa missão, dada por Sananda, é criar um corpo onde o sistema límbico tenha uma capacidade de resposta mais lenta, que chegue de 100 ou 200 a 800 milionésimos de segundo, dando-lhes tempo para que a ética e a estratégia fale e não a impulsividade. Este é o projeto Nova Raça e estas são as crianças cristais que aí estão. Sim. Olá, boa noite, saudações. Saudações. Meu nome é Esperança e estamos no mês do Natal e, como vocês devem saber, estamos comemorando o nascimento de Jesus simbolicamente. Fale-nos de Jesus. É uma referência tão linda e me emociona muito, né? E quando você vai fazer um livro para a gente ler lá, assim, com mais tranquilidade, com mais profundidade? Muito obrigada. Não está na minha missão escrever um livro. Eu posso, quando muito, trabalhar como trabalhei com a Unidade Som para o livro dela, Cordatus, que é um livro de absoluta abertura de consciência e de caminho para o autoconhecimento sem a dor, como ajudei a Unidade a escrever o Nova Terra, a Nova Raça Humana. Mas eu não preciso ter meu nome impresso. Quanto mais anônimo eu puder passar, melhor para a minha evolução. Quando eu tive o primeiro contato com o conhecimento deste ser, eu deveria ter aquilo que vocês aqui chamam 2 anos de idade. É como um cego que passa a ver. É isto que ele faz. Ele possibilita que nós passemos a ver. Nada mais é necessário. Quando você é tocado pelo amor que nele existe, você passa a ver flores em tudo que existe. Isto é o que ele é. É o que ele representa. Quando ele aqui se manifestou, não na formação da Terra, mas quando ele aqui foi introduzido no útero de Maria por equipes extraterrestres, a simples conexão dele na fisicalidade promoveu uma onda de choque tão poderosa que alterou os destinos de toda a Terra. Uma onda de choque que acordou seres adormecidos, que fez com que as flores produzissem mais beleza e frutos mais ricos, que animais se sentissem mais amparados e acolhidos e despertos, que homens sem esperanças começassem a ter esperança, que seres totalmente envoltos pelo ódio tivessem rompidas as suas armaduras escuras e ali brotasse a possibilidade das suas retomadas evolutivas e que os anjos se fortalecessem no combate à escuridão. Nada mais é preciso dizer dele, que é o maior de todos. Saudações. Saudações. Eu gostaria de saber sobre a passagem de Nibiru no sistema solar, quando a função dele e o efeito que vai causar aqui no nosso planeta. Eu posso lhe garantir, com certeza absoluta, não se preocupe com o Nibiru, ele não representa qualquer risco para a Terra. Saudações, Xeliana. Saudações. Eu gostaria que você falasse sobre a energia das antenas HARP. Sim, não é apenas este projeto. Existem diversos projetos, inclusive na Amazônia. Existe na Patagônia, na Antártida e no Ártico. Existe na Rússia, na China, em Israel e no Alasca. E existem na África 2 em construção. Estes aparatos são feitos para trabalhar com um tipo de radiação capaz de alterar consciências, manipular mentes, não apenas forças climáticas. São capazes de provocar terremotos, maremotos, tsunamis e furacões, e capazes de afastá-los também em suas trajetórias. São capazes de induzir a uma massa de pessoas dominadas por projetos de dominação de consciência, como o Monark, por exemplo, que induzem vocês quando estão dormindo e são levados em desdobramento por obsessores ao plano espiritual e ali recebem drogas
de fascinação, de torná-los numa multidão ensandecidos que gritem "Liberta Barrabás". É muito mais do que vocês imaginam. E é por isso que eu repito, orai e vigiai. Saudações. Chegou. Saudações. Você viu que a sua hora chegou. Poxa, demorou, né? Voltando ao assunto dos chips, por que chipam os animais, se é só amor? Porque chipam os animais? Correto. Você tirou um do meu cachorro. Porque ah, compreendi. É. Sim, porque não é só a luz que chipa, a treva também chipa. Então, mas por que, se é só amor o cachorro? O animal é inconsciente, você não sabe o espírito que está animando aquele corpo. E qual a função de chipá-los, no caso? Manipulá-los. É. Porque o animal, nas casas, ele é uma antena para raio, está correto? Correto. Eles têm um poder de absorver a energia negativa. Uhum. Os gatos a transmutam, os cachorros a absorvem, não é? Então, obsessores, às vezes, usam isto para poderem continuar o seu trabalho obsessivo sobre as suas vítimas de hoje, algozes de ontem. Certo. Isso sobre dislexia, e se eu já avistei uma nave, eu já fui transportado a ela ou só foi um avistamento somente? Não, você já foi transportado a ela. Eu preciso saber que horas são. E sobre dislexia, Chiliana? Dislexia. Nós vamos dar um intervalo depois desta pergunta. Dislexia é um defeito de programação do seu lobo parietal esquerdo, onde existe um núcleo chamado Wernicke, que codifica e decodifica a informação. Existem seres, principalmente os abduzidos e os contatados, que fazem novas redes neuronais, então têm uma velocidade de sinapse mais rápida. Existem muitas enzimas transferases, e estas enzimas então alteram a absorção, a captação e a conversa de um neurônio com outro. Isto faz um aceleramento e este aceleramento leva à dislexia. Obrigado. Tem cura? Tem controle, sim. Responderei a todas, mas muitos estão desesperados para descansar um pouco. Damos um intervalo de 15 minutos e retomamos. Eu não tenho pressa alguma. Mas eu tenho. Pessoal, vamos então? Bom, deixa eu falar para vocês antes. Posso pedir para vocês silêncio? Obrigada, eu passei o dia inteiro no soro, eu já estou no ó do borogodó, na pó da rabiola, tudo certo. Pneumonia é uma coisa, para mim, é complicado para o pulmão. Eu só queria pedir para vocês assim, ó, quem passou em consulta, né? Que tem lá a consulta. Quem é de fora de São Paulo vai levar a orientação para a cirurgia em casa, a preparação e a água fluida. Aqueles de fora que receberam orientação de fazerem trabalhos de desobsessão, reiki, xamanismo, estes papéis vão continuar aqui na Casa do Consolador, porque vocês vão receber tratamento à distância da nossa equipe. Então, assim, o que a gente pede a todos vocês? Que, no prazo de 7 semanas de tratamento iniciado, por exemplo, as cirurgias vão ser a maioria nesse sábado, tá? Então, 7 semanas a partir deste sábado, que vocês vão começar a fazer o tratamento, vocês entram no site da casa e escrevam para nós como vocês estão. Porque a gente abre ficha no computador para acompanhar a evolução de cada um e os mentores espirituais poderem fazer os ajustes necessários. Alguém tem alguma dúvida nisso que eu falei? Vocês vão se lembrar daqui a 5 minutos? Nós vamos combinar, gente. Fala, Rude. Nada, nenhuma. Nenhuma. É só para o pessoal de fora mesmo que passou hoje pela primeira vez. Fala, Clê. Que passou, vocês vão receber o pacote todo. Todos os tratamentos que eles mandaram fazer. É só para o pessoal de fora que vai levar só a parte da cirurgia e o resto fica aqui para os tratamentos à distância. Tá? Podemos começar, então? Posso pedir para vocês silêncio, que a minha voz já está acabando? Por favor. Saudações. Estamos prontos. Saudações. Saudações. Meu nome é Fábio Zacaibe. Meus pais
conheceram Chico Xavier, foram amigos do Chico Xavier, frequentaram a casa do Chico. E tudo que ele falou, ele nunca errou em nada. Num dos papos informais com os meus pais, com a galera que estava lá, ele falou que quem não acreditasse na força criadora, que chamamos de Deus, pelo amor, um dia teria essa comprovação pela ciência. A minha pergunta é a seguinte: se essa comprovação de irmãos residentes em outros planetas um dia virá, e qual é essa previsão, caso venha pela ciência, para a maioria? A comprovação que existe vida fora da Terra, você pergunta? Já existe. Para a massa vai até 2025. Saudações. Saudações. Gostaria de saber como vocês enxergam o consumo do ayahuasca para uma emancipação espiritual. Vou lidar exatamente como nós enxergamos. É iniciático, não viciático. É uma situação você fazer o ayahuasca como iniciação para você se tornar um xamã. Ou para você fazer o processo do xamã. Mas tomar apenas e tão somente para entrar em estados alterados da consciência não é bom. Mesmo com fim espiritual, porque você pode alterar o seu estado de consciência através da respiração, por exemplo, ou da meditação. Não são drogas inócuas. Ainda que hoje alguns digam que é inócuo, não é. Faz alterações nas sinapses justalímbicas e justamente aonde é o mais importante, na glândula pineal. Saudações. Saudações. A evolução é que faz a pessoa ser contatada e abduzida? Não. Não é a evolução. É o débito para com a Terra e a raça humana. Saudações. Saudações. Eu gostaria de duas perguntas. Gostaria de saber como você mesmo colocou que vocês são encarnados em outro planeta. Na apometria, a gente trabalha com o desdobramento dos sete corpos. Vocês também possuem sete corpos? Se sim, qual a finalidade dele de você estar desdobrado neles? E a segunda pergunta é, durante o tratamento de apometria, muitos médiuns, nós descemos em baixa frequência, digamos, no umbral, para fazer algum resgate. Em alguns desses resgates, alguns médiuns têm mais facilidades, outros não. O porquê disso e o porquê, quando nós estamos descendo, algumas vezes somos acompanhados pelos guardiões e outras vezes por vocês? Bem, nós temos os mesmos corpos que vocês. Até a sétima dimensão, até a sexta dimensão, correção, é assim que permanece. Quando você parte da sétima dimensão para cima, você começa a perder os corpos inferiores. Seres de Aldebaran, por exemplo, que são os mais evoluídos, eles têm um perispírito tão tênue que praticamente são emanações energéticas já. Compreende? Então, estes que já são de nona dimensão já não têm corpos inferiores. Até o perispírito é sumamente sutil. Quase uma linha de átomos. A sua outra pergunta é porque alguns têm mais facilidade para resgates umbralinos grossos. Porque têm perispíritos mais preparados para este magnetismo mais cru. Cru, correto? Falar cru? É assim. Nós trabalhamos juntos no plano extrafísico da Terra. Estamos associados a todas as correntes do bem. Sejam eles guardiões, sejam eles espíritos de alta hierarquia. É dentro do trabalho que a cada equipe se dispõe. Nós, minha equipe, é uma equipe terapêutica para plantas, animais e homens. Então, não faço este tipo de trabalho. Mas há muitos reptilianos que fazem exclusivamente este tipo de trabalho. E insetoides que são muito úteis no resgate de almas que se encontram perdidas. Saudações. Saudações. Juliana, hoje nós estamos em torno de 7 bilhões de almas encarnadas. Para uma transição planetária agora, quantos por cento precisa de almas despertar para o mundo ou ter contato com as civilizações extraterrestres? E uma segunda pergunta, o que nós, semis de despertos, temos que fazer para fazer as pessoas começar a despertar naturalmente? A massa crítica, existem fórmulas que vocês têm,
mas, do nosso ponto de vista, um sexto da humanidade desperto já será o suficiente para atingir o patamar da nova Terra. Um sexto. Olha, nós temos um aparelho que nós medimos frequência quântica de vocês. São retratos instantâneos. Podemos fazer isso a 360 graus da Terra, multidimensionalmente, não apenas crosta, mas todos os planos umbralinos. Vocês são em torno de 25 bilhões de hominais na Terra. 19% são seres não tocados pelo bem. 23% são seres tocados e que estão buscando despertar ou já despertaram. 23 com 19, 42. 58% são espíritos ainda adormecidos. O que se deve fazer é o exemplo, porque o que ensina não é a palavra, mas o exemplo. Então, mude-se e você mudará o seu entorno. Esta foi a função de nascerem avatares na Terra, como Rama, Zoroastro, Buda, Confúcio, Cristo e os novos e jovens menores, mas nem por isso menos relevantes, como Albert Schweitzer, Teresa de Calcutá, Dulce na Bahia, Xavier no Brasil, e quantos anônimos que vocês nem conhecem estão aí espargir beleza e esperanças. Mude-se e você mudará o seu meio. Saudações. Saudações, Yuri. Eu tive há pouco mais de 30 dias um desdobramento na qual sua unidade participava, que eles estavam retirando um esperma, meu esperma. Nisso levava algumas energias, colocaram um cilindro e, de repente, eu acordei. Uma pergunta, esse material genético meu é do projeto? É do projeto. Eu estou sendo alterado em alguma coisa? Não. Não? Tá. E a última coisa era agradecer que, uma semana atrás, em desdobramento, eu chamei a minha família toda, que também em desdobramento, fomos para a janela olhar e tinha umas naves lá. Nisso, eu senti telepaticamente que você estava falando comigo. Queria agradecer o contato que você está fazendo com eles, por sonho, mesmo assim, queria agradecer. Perceba que servir e ser servido são pregas do mesmo tecido. E eu agradeço a você todo o auxílio que você deu este ano nas cirurgias. Saudações. Existe vida nos planetas próximos à Terra? Marte, Júpiter, até mesmo aqui na Lua? Vida física ou espiritual? Como que... A vida em Mercúrio é espiritual, a vida em Vênus é espiritual. Ambos são planetas felizes. Então, são seres de sexta para sétima dimensão. Em Marte existe vida subterrânea, predominantemente espiritual, muito mais do que física. Júpiter já é um sol que vai ser. Não há vida em Júpiter. Há vida nas suas luas, notadamente Aurora. A vida em Saturno, nas suas luas. A vida em Netuno. A vida em Urano. Não há vida em Plutão. Na Lua existem bases nossas, bases que vocês tentaram destruir e não puderam. Há bases nossas na Lua. Saudações. Saudações. Eu gostaria de saber duas perguntas. A primeira é se o contato que a gente vai ter vai ser fisicamente ou através de desdobramento, através de mentalização. E a segunda pergunta é que há um bom período de tempo, desde criança eu recebo muitas coisas, mas há um período de tempo que eu recebo muita coisa relacionada ao universo, inclusive algumas histórias, intuições. Eu queria saber se isso realmente procede. Primeira pergunta. Hoje o contato é 92% multidimensional, 8% físico. Quando houver o contato, será 95% físico e 5% multidimensional. Não se perde o que se tem, adquire-se o que ainda não se possui. Você é abduzido, você está sendo instruído para trabalhar. Saudações. Saudações. Gostaria de saber como que os pais e até os professores podem estar preparados para dar todo o apoio para essas crianças cristais,
para que eles consigam atingir a missão, não sei, o projeto dessa, dessa nova raça. Como que a gente pode dar esse suporte para que eles consigam realmente ter a sua missão? Primeira regra, disciplina. Os cristais são envolventes e tornam-se facilmente manipuladores e comandantes do lar. Primeira regra, disciplina. Segunda regra, arte. Terceira regra, vida natural. Quarta regra, abertura de ideias. Saudações. Saudações. Você falou do livro de Urântia. Existe um outro livro que é A Lei do Uno. Você recomenda também? Não conheço. É do, do K. Ele vem lá do Egito, ele teve algumas vidas no Egito. E uma outra coisa, existe algum livro que vem... Livro esse que você diz, do K? A Lei do Uno. A Lei do Uno. Aproveita-se boa parte. É, e o xamanismo, existe algum livro que sintetiza os ensinamentos que, os, que o xamanismo nos traz? Não. Existem muitos que você deve somar para conhecer melhor, mas um único não. Saudações. Saudações. Eu gostaria de saber se existe alguma diferença no corpo físico do médium que vai dar a passividade para um espírito desencarnado terreno e para esse médium que vai ter a comunicação com um extraterrestre, encarnado ou desencarnado. Sim. A mandala de cristais de apatita daquele que é capaz de contatar multidimensões é mais elaborada no sentido de poder circular, captar e retornar mais frequências mentais. Porque as nossas frequências mentais são mais rápidas. Então, como a pineal é o órgão captador destas frequências, e estas frequências são diretamente proporcionais ao número e à disposição dos cristais de apatita, os médiuns que têm trabalho com mentes multidimensionais têm arranjos de mandalas mais elaborados para poderem ter a decodificação destas energias mais rápidas. Saudações. Meu nome é Alexandre. Eu tenho uma dúvida. Eu tenho lido muito que já há troca de tecnologia entre vocês e os homens no que diz respeito à medicina, o avanço da medicina. E que, por interesses comerciais, infelizmente, não vem à tona, né, porque se criaria um caos na economia graças à, né, à manipulação do mercado aí das indústrias farmacêuticas. A aparição de vocês em massa vai trazer algum benefício para a gente no que diz respeito a vocês desrespeitarem esse acordo e... né, melhorar um pouco no tratamento de doenças que hoje já poderiam ser curadas? Bem, primeiro compreender que a troca de tecnologia é com o plano de cultura, ciência da Terra, não física. Lá se elaboram progressos que serão trazidos para cá no devido tempo. Nós não sentamos com seus cientistas para trocar tecnologia, exceto o governo oculto que troca tecnologia militar. Segundo, sim, quando vocês voltarem à família cósmica, não haverá mais a ditadura da farmácia. Saudações. Saudações. Segundo alguns escritores e seus amparadores, disseram que a maioria dos habitantes aqui da Terra vieram de guerras provenientes de Ório, Sírios, né, e que vai haver um resgate de alguns, né, dessas pessoas que estão aqui por naves físicas. O que você tem a falar sobre isso, por favor? Resgate significa necessidade de sobrevivência. Concorda? Na verdade, volta para casa quem está pronto para voltar para casa. Mas eu vou lhe dizer uma verdade. Ninguém é de uma única casa. Nós viajamos por este universo inteiro. Dizer eu sou deste lugar ou daquele lugar é fugir à realidade. Vocês estão terrícolas. Vocês não são terrícolas.
Nenhum de vocês é habitante originário do planeta Terra. Todos são extraterrestres. Eu estou Ipariana. Eu não sou Ipariana. Até Terrícola eu talvez venha a ser. Mas bem longe daqui, num futuro distante. Saudações. Saudações. Já foi perguntado sobre a flor da vida, mas na nossa aula de sexta-feira da Geometria Sagrada, a sua unidade manifestou essa vontade, e a minha também, que você nos instruísse sobre a importância da Geometria Sagrada nesse momento, nesse trabalho que a gente está desenvolvendo. Eu pedi a ela que fizesse esse curso, e o curso é muito bom. É um curso muito mais profundo do que eu esperava que fosse. Vocês precisam de formas, porque vocês são seres audiovisuais táteis. Vocês têm muita dificuldade para abstrair conceitos mais sutis. Então, a forma os ajuda a encontrar caminhos e ferramentas para poderem produzir, compreende? Através do conhecimento da energia da forma e na sua utilização, vocês poderão fazer grandes movimentos que ajudarão a sedimentar a nova Terra. O final do curso ensinará a vocês um tratamento que nós temos com formas sagradas, chamado Solares. Todo o intuito do curso é capacitar vocês a se tornar curadores planetários, através das formas geométricas. Saudações. Saudações. Gostaria de saber quais os alimentos que prejudicam a nossa glândula pineal, os mais comuns. Carnes todas, doces todos. Esta principalmente, é doce, principalmente. Nada que tenha este derivado deve ser bebido. Saudações. Saudações. Quando eu tinha mais ou menos 16 anos, eu estava no quintal da minha casa brincando e parecia ter visto uma nave e tal, e foi assim um flash muito rápido. Queria saber se minha memória foi apagada, se realmente isso aconteceu, por que que isso acontece se foi apagado, né? E eu queria saber outra coisa. Quando a gente passou pelo passe ali, eu tive uma força assim no cardíaco, assim, chegou até a doer um pouco. E cada vez que você olha para o lado de cá também dá uma força, assim, uma dorzinha no cardíaco. Eu queria saber por causa. Você é abduzido, você forneceu material genético para a composição da nova raça e você tem trabalhado ativamente conosco no plano espiritual nos regates que fazemos. Então, na verdade, é o reconhecimento entre iguais que você sente. Saudações. Saudações. Meu nome é Geni. Então, eu li num livro, A Derradeira Chamada, e essa possibilidade de cura por meditação, né, que já pode existir ou vai existir definitivo. Mas no mesmo livro diz que nós não poderemos não ter mais chance de reencarnar nessa terra. É possível? Sim. Se você não estiver preparado para viver num planeta de regeneração, você vai passear em outro lugar e talvez depois você volte. Saudações. Sobre sonhos em nave espacial, é possível que seja uma realidade isso? Ou... É uma grande possibilidade. Compreendam que no plano espiritual existem naves terrícolas e não terrícolas, porque as colônias têm naves. Mas o detalhamento da nave e as lembranças normalmente são contatos. Saudações. Eu gostaria de saber, se fosse possível, se a gente pode ter contato com os irmãos de outros planos, de outros planetas, durante o sono, porque eu já tive assim alguma experiência assim, de ver. Sim, é possível. Hoje, mais do que há 10 anos atrás e menos do que há 3 anos no futuro. Chegará um momento em que vocês sonharão conosco e estarão acostumados, porque tudo depende de você ter os olhos preparados para ver. Quando você está pronto, você vê. Vocês estão ficando prontos. Já existe a formação do inconsciente coletivo da realidade da nossa presença entre vocês. Esta é principalmente a missão de hoje, estarem aqui o Rodrigo e a Camila, e de ser permitido que esta palestra chegue a mais pessoas. É porque já existe a crença da consciência desperta da nossa presença entre vocês, que nunca estivemos longe,
mas agora estamos explicitamente perto. Eu de novo. É o terceiro dia que eu venho aqui. Dessa vez aconteceu um negócio engraçado. Eu senti necessidade de entrar na sala para ser atendida por você descalça. E eu fui assim. Fez bem a você? Fez, mas tem algum significado? Não. É sua energia, você escolheu. Tá, obrigada. Só para vocês entenderem, em meu planeta nós andamos com palhas nos pés para nos contactarmos à energia primaz. Vocês aqui põem solas de borracha para não contactarem com as energias primaz. Saudações. Se o grupo não tem a percepção desse acompanhamento extraterrestre, se ele assim mesmo está existindo. Sim. Sim. Porque nós gostamos de permanecer no anonimato. Certo. Não é necessário um contato, é só deixar tudo. Nós queremos o contato. Então, os dirigentes espíritas têm medo do que não conhecem. Sim. O maior limitante hoje para o contato é a covardia. É a ignorância e a ortodoxia. Certo. Ninguém é dono da verdade. O seu próprio codificador, que é um de nós, deixou clara a nossa existência e que ele não havia dito tudo ainda. Mesmo o grande Xavier não pôde falar dos contatos que teve conosco a vida inteira. Hoje começa a ser revelado através de Geraldo Lemos, grande batalhador da luz. Certo. Sheliana, eu tive uma experiência com meu filho antes mesmo de fazê-lo, de concebê-lo. Eu tive um sonho com ele. Ele apontava o dedo para mim e dizia: eu escolhi você para ser minha mãe. E foi muito impactante. Eu gostaria de saber se ele é um cristal ou se ele é um índigo. Ele é de 2005. Seu filho é índigo. Só mais duas perguntas. Saudações. Saudações. É muito falado sobre o sentimento de culpa que atrasa o nosso adiantamento. Você poderia falar alguma coisa que possa contribuir? Sim, o sentimento de culpa é o equivalente a bolas de cimentos amarrados em seus pés. Você não anda. Não é ter culpa, é compreender. Há um trinômio da evolução. Compreenda-se como um ser vulnerável, frágil, que ainda errará por milênios. Compreenda-se, mas não seja seu cúmplice. Procure melhorar. Se você for capaz de se compreender, você será capaz de se perdoar. Quem se perdoa não se sabota, não gera para si próprio mais karma. Quem é capaz de se perdoar se ama. E quem se ama está aberto para a fonte criadora. Você está imersa numa afinidade e, por afinidade, numa humanidade e num grupo familiar. Se você é capaz de se compreender como um ser vulnerável e frágil e que ainda errará por milênios, estenda esta compreensão a todos que o cercam. Se você for capaz de se perdoar porque se compreende, perdoe e peça perdão. E quando você for capaz de se amar, você será capaz de amar o seu próximo. A culpa impede tudo isto. Então, a primeira coisa a ser liberada é a culpa. Remorso não faz evoluir. Arrependimento faz evoluir. Última pergunta. Saudações. Saudações. Eu gostaria de saber mais detalhes sobre o corpo búdico, se é possível mais detalhes ou não. É um corpo de alta tecnologia, onde a energia quântica está na velocidade superestelar e que conecta você da sétima dimensão para o corpo átmo, que é a última dimensão. É um corpo acessível para aqueles que fazem autoconhecimento, conhecimento e prática do bem, muita prática do bem. Muita prática do bem, muita prática do bem. Reticências, muita prática do bem. Agradeço a todos, peço que não se esqueçam do poder que têm de cocriar a nova Terra. Pelo menos um minuto por dia, vibrem pela paz planetária. Pelo menos um minuto por dia. Acautelem-se com os agressores que dizem
queremos nos sentar à mesa para negociar a paz. Quem quer negociar a paz não ameaça com a guerra na subliminar mensagem. Em nome da Confederação, saudações. Bom, gente, agora a gente vai começar a entregar os tratamentos. Eu vou pedir para vocês, ó, por favor, vou pedir. De A a E, pessoas que têm o nome começando de A a E, podem entrar, por favor, no salão para pegar seu tratamento? Gente, essa palestra vai ficar no site Vivência Espírita. O Rodrigo e a Camila vieram aqui, é o terceiro ano seguido. Vocês vão baixar lá, né, Rodrigo? Para quem quiser assistir de novo, vai estar no Facebook da Casa do Consolador, no meu e no meu canal do YouTube em breve.